nós? 3 e 4? 4? 4 e 5 amanhã, terça-feira, regiões 4 e 5. Quem quiser vir em algum dessas regiões também pode, porque a igreja é para todos nós. Irmãs, não deixe de levar o CD das nossas irmãs, está ali na mesa da recepção. Irmãs, elas vão poder cantar o tempo todo, né? Mas você pode levar em casa, ficar escutando ali, quando você está lavando louça, lavando roupa, trabalhando, você vai ouvindo as irmãs ali, louvando ao Senhor dentro da sua casa. Vamos abençoar também o trabalho das nossas irmãs. Vou pedir para a irmã, a nossa pastora aqui, a irmã Nilda, pastora Nilda, que veio lá do Rio de Janeiro, ela vai encerrar a nossa reunião com oração. Deus, o Deus eterno, Pai de nosso amado e Salvador Jesus Cristo, queremos glorificar a tua vontade, Senhor, de sentirmos.